apesar de tudo, há ainda as palavras que nos metem medo. Delas irrompe a cega proliferação das imagens. Porque se ao princípio era o nome, foi do nome que nasceram as coisas. Esta realidade suscitada ardentemente pela palavra passa a viver sobre a rede dos nossos sentidos. Respira encostado aos pulmões. Lateja no sangue, crava-se na cabeça com uma coroa negra. O que fazem os objetos neste espaço tão resolutamente cotidiano? Se puderes olhar, vê. Se puderes ver, repara. Salve. Sua ação é o prolongamento do desejo e da malícia da voz que os nomes habitam com a selvageria vegetal do paraíso. Se o corpo se levanta do sono e na própria matéria do adormecimento se formula uma regra de desejo, a palavra torna propício este universo de pedras redondas, águas de madeira... Estrelas! Sons que nos contemplam de repente. Salve! Salta! Somos agora a paisagem para esta paisagem. A obra do nosso primeiro impulso olha para nós. Somos o imaginário do imaginário. Tens medo? Pergunta-nos a palavra medo. Tens medo?